Aqui a caixa, veio tudo certo. O nome tá ali, já assinei. Vem a nota. Vamos ver se eu consigo abrir com uma mão só. Vou fazer esse unboxing com vocês. É a logomarca da Giannini. Bem top. Giannini eu não queria, mas eu vou ter que rasgar essa embalagem de fora. Vou tirar essa piscada aqui. Aí, ó. Caixa lacradinha da Giannini. Já para não ter dúvida. Vamos lá. Bem lacrada, por sinal, isso é bom. Então, o que veio dentro veio bem protegido. Não ter violação. Espuma protetora. Dá para aproveitar também. Aqui, ó. Nossa! Veio completo, ó. Kit equalizador. A entrada. Todo o sistema. Tá aqui. Bem embaladinho, direitinho. Muito show. Valeu, Giannini. Valeu a pena investir na marca. O pessoal é muito parceiro aqui. E é isso aí, pessoal. Esse foi o unboxing. Depois eu vou mostrar para vocês montando no violão e a gente fazendo um teste. Beleza? Abraço, gente. Até a próxima.